Alexandre XR300. Se liga na paisagem. Esse vídeo aqui eu não vou ficar lhe incomodando aqui com o motovlog, é só curtir o som do vento e observa a paisagem. Esquerda.
Estação Ecológica de Murici. Alegru, lá de São Paulo. O cara curte esses passeios e essas paisagens. É o irmão no motociclismo. Término da Estação Ecológica de Murici. Estica nas pernas. Eu mesmo não sinto problema nas pernas, não. Nem nas pernas, nem nas costas. Só a coxa que, onde encosta no banco. Com o tempo, assim, negócio de beirando 2 horas ou mais de 1 hora, né? Você sentado na mesma posição, aí as coxas incomodam. Assim você levanta um pouquinho. Não precisa ficar nessa altura. Basta descolar do banco. Já alivia. Vocês gostam de vídeos com paisagens assim para melhor, inclusive de cachoeira e etc. Visite o canal Razek 883.
isso aí, vou finalizar este vídeo aqui e aguardo você amanhã, se Deus quiser, nesse mesmo canal, mais ou menos nessa mesma hora. Valeu, aquele abraço, deixa seu comentário, que tá gostando, que não tá gostando, e paz e amor.